Pessoal, o Jack, um dia desse, estava ouvindo as pessoas conversando. Ele sempre fica querendo ouvir as pessoas falando, as pessoas mais de idade. Eu não sei por que é desse jeito, porque minha mãe, quando viu eu conversa, ouvindo as conversas das pessoas mais de idade, ela, olha, quer conversa de gente grande, você tem que sair daqui. E ele sempre quer ouvir. Aí, eu não sei onde que ele ouviu isso, falando que sal grosso tira zica. Eu digo, meu Deus do céu, quer dizer que você tá com zica aonde, Jack? Você é um cachorrinho muito abençoado, cara. Para com isso. Aí, ó. Ó o que tá aqui debaixo, ó. Sal grosso. Agora ele deu de dormir com sal grosso. Meu Deus do céu, cara. Aí. Tira isso aí daí, rapaz. Meu Deus. Deixa eu tirar esse sal daqui. Aí, ó. Pra que você quer dormir com sal, Jack? Aí. É chá, passo. Oh, meu Deus, isso aí é bom pra assar é carne, mas você não pode nem comer carne também, né? Rapaz, pra tirar a zica, nunca vi isso, não. Calma, tá bom. Você é um rapazinho bom, você não tem isso aqui não. Aí, deixa eu pegar, o que eu pegar? Rapaz, para com isso, Jack. Aí, meu Deus, cara, o Bob tá até ali assustado. Não, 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 tá bom, tá bom, tá bom.